Salve, salve galerinha, DJ Johnny BH com vocês, trazendo mais um super vídeo. Galera, estamos aqui, né, no servidor NNG, no 5 Reboot aí. E vamos que vamos aí dar sequência à nossa vida aí, né, de Johnny, né, nossa vida real aí online. Então espero que você goste, não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal. E hoje a gente vai trabalhar aí de limpador de piscina, né. No último vídeo aí, trabalhei como lixeiro, não paga muito bem, né, então agora eu vou trabalhar de limpador de piscina para ver se a gente consegue alguma graninha a mais, hein? Já estou ali com R$1.756 e vamos lá então. Então é isso aí, galera. Vamos lá, vamos dar sequência, né? Pegar o nosso carango aqui e ir no destino aí limpar as piscinas, hein? Vamos lá. Vamos lá. Porque sabe como é que é, né? Sabe como é que é, né? Vamos que vamos. Você que não é inscrito, se inscreva no canal. Comente, compartilhe, ative o sininho para ficar por dentro aí, né, das novidades. Vamos que vamos. Parar aqui no sinal. Tem que parar no sinal, né, galera? Senão, sabe como é que é, né? Pessoal. Então abriu. Vamos lá. Vamos que vamos aí, dar sequência aí na nossa vida real. Temos que juntar dinheiro aí, que como já disse, a nossa meta, né, é conseguir uma grana aí para poder comprar um caminhão e trabalhar por conta própria aí de caminhoneiro, que dá mais dinheiro, hein. Vamos lá. Como eu já disse, galera, é um servidor aí que o pessoal está desenvolvendo ainda, então muita coisa ainda está sendo feita, mas já é um servidor que está bem bacana, já está bem acessado aí, né? Pelas pessoas aí, estão gostando muito. É muito bacana, velho. Eu, né, gostei muito e tô aí daquele naipe aí, fazendo esses vídeos bacanas para vocês. Então, vamos lá. Vamos lá da sequência, galera. Sinais de trânsito aqui é complicado, hein? Então é o seguinte, vamos, né, dar aquela acelerada no tempo aí até a gente chegar lá na piscina, né? Mas é isso aí, vamos que vamos. Rapaziada, estamos chegando ali já, né? E é isso aí, mano. É meio demorado, né? Ah, curtindo aí o som do carro, de boa. Tem que ter paciência aqui no trânsito de Los Santos, né? Porque sabe como é que é, né? É muito lento, mano. A gente pode acelerar. Queria se ter que parar ainda. É isso aí, estamos chegando aí na primeira piscina.
É, mas, nossa Deus, demora demais, tá doido, senhor. Abre o sinal. Aí, abriu. Que isso? Nossa, não, já fechou de novo aqui, ó. Você é louco, cachoeira. Ó. Carrão parou do lado aqui. Carrão que parou do lado, rapaz. Vamos lá. É, eu tô parado errado aqui, né? Um pouquinho comer a faixa ali, mas tá bom. Chegando. A outra. É aqui, hein, galera. Vamos estacionar aqui. Vamos estacionar direitinho. Aí. Vamos lá. Vamos lá limpar a piscina desse prédio aí. Tá bem aqui. Vamos lá. Pronto, piscina limpa. 50 contos só, mano. Andei esse tanto pra ganhar 50 contos. Vamos lá, vamos dar sequência pra fazer mais uma. Bora lá fazer mais uma. Então é isso aí, vamos que vamos, estamos chegando já ali na próxima piscina a ser limpada. Fiz um corte atrás ali, galera, deu uma bugada ali nos botões, alguma coisa. Tô jogando pelo joystick, ó, furei o sinal ali, nem vi, galera, foi mal. Então como tô jogando pelo joystick aí, de vez em quando eu aperto o botão errado aqui, aí acaba que aparecem umas coisas na tela aí. Mas vamos lá, vamos que vamos. Vamos dar sequência aí, porque tá bacana, hein? Vamos entregar. Entregar não, né? Limpar essa piscina aí, a próxima piscina. E ficar de boa. Tô doido que comece logo o recrutamento. Quero trabalhar de polícia, mano. Entendeu? Quero trabalhar de polícia. E assim que eles começarem a recrutar aí, vai ser bem bacana, hein? A casa da piscina é essa aqui. Vamos estacionar aqui. E vamos lá limpar mais uma piscina. Acho que é aqui, né? Não é essa casa aqui, não. É aqui, ó. Piscininha aqui, bacana. Quanto que vai dar essa piscininha pra gente, hein? Deixa eu aparecer aqui. Aí. Piscina limpa, ó. 61, hein? Foi até bom, não foi ruim, não. Deixa eu ver aqui. Galera, então é isso aí, eu vou ficando por aqui, pro vídeo não ficar muito grande. Então no básico é isso, né? Você pega o caminhão lá, o caminhão não, o furgão, né? Pega o furgão lá, coloca
pega ele e vai lá, né, levar para as piscinas. Então é tipo do caminhão de lixo mesmo, né? Nada assim de muito extravagante e tal. Mas é bem bacana, dá para ganhar um dinheirinho aí. Você sempre ganhei 50, mas 60 tá dando uns tipo 60 mil aí, né? Por cada piscina limpa. Então você ficar aí um tempo no servidor limpando piscina, você ganha um dinheiro, né? Então é isso aí, espero que você tenha gostado. Não esqueça do like, não esqueça de se inscrever no canal. Comente, compartilhe aí, vamos que vamos. Né, vamos dar sequência aí, porque não pode parar, valeu? Então tamo junto e até os próximos vídeos. Fui, hein?